vou pegar, né, né? Eu vou pegar, Lazinho. Aí, ó. Fala, galera, olha só, na área, começando mais um vídeo. O vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês aí, tá ali o Milan. Vai mostrar pra vocês como que dá o power shot. Vai fazer um treinamento, ele vai fazer vários zigue-zague. Ele já tá montando um campo ali, vou amarrar a chuteira dele, tá ligado? Falou aí pra galera, Emílio, qual gol que você vai escolher pra dar o power shot? 1, 2, 3, 4, qual? É melhor esse daqui, né? Porque se for pra fora, não vai na floresta. Mila já tá preparado. Hoje eu sou o goleiro, tá ligado? E aí, ó. O objetivo hoje, ele vai fazer zigue-zague e treinar aqui, finalizar com toda a força que ele puder. Beleza? Então partiu pro vídeo, galera. Pega a bola, faz o zigue-zague, boa, zigue-zague, concentrado, vai, olhou pro gol, boa, pega, volta, não tem bom, zigue-zague, olha o bombe lá, vai, faz o zigue-zague, olha pro gol antes de chutar, olha pro gol onde que eu tô, vai, nossa, rebote, vai, rebote, vai, pra fora, vai, zigue-zague, vai, não tem problema, concentra, tá aqui pra treinar, moleque. Você tá aqui pra treinar. O momento do treinamento é o momento de aperfeiçoar, vai, pega a bola, faz o zigue-zague. Concentra, chapa no cantinho, não precisa porrada agora, olha pro gol, vai chutar, vai. Chapa, olha pro cantinho, olha, vem. Boa, moleque, boa. É isso aí, ele tá aqui pra treinar. Treinamento é o momento de aperfeiçoar, beleza? Tá aqui, ó. Aquele lá, o M9. E esse aqui, ó. Ei. Esse aqui é o L10. É o Lazio 10. Ou vai ser zagueirão. O Bambi. Vai, Bambi. A mamazita, né? A mamazita. Cadê o Bambi? Gugu. Ei, mamabocatá. Eu vou pegar. Vai lá ver. Ele quer ir na floresta, mamãe, ver o Bambi. Vai lá. Boa, M9! Boa, moleque! Agora chapou mais colocado, M9! Boa! Ó! O M9 agora vai fazer, um treinamento aqui agora de brincadeira. Você tá ligado? Aquele cara que faz o touchdown, futebol americano. Ele colocou a bola no cone, ó. Vai dar um super chute agora, vai. Power chute, vai. Vai, M9! Boa, moleque! Boa, moleque, isso aí. Ó, sem pensar, M9. Ó, esse aqui você nunca fez não. Agora de costa, olha. Ó. De costa. Aí chegou, aí você escolhe qual bola. Pá! Pá, três chutes seguidos, entendeu? 1, 2, 3, vai, zigue-zague, vai. Zigue-zague, M9. Zigue-zague, M9. Zigue-zague, virou. Escolhe a bola. Escolhe. Vai, moleque. Três chutes. Vai. Boa, moleque. Esse foi fera, moleque. M9. Mais um nele. Galera, isso aí, ó. Treinamento é a busca para a perfeição. Moleque fez 8 anos esse ano, 7 anos. Nascido em 2016, apaixonado pelo futebol. M9, pedala, aquela pedalada, vai. Isso, moleque, pedala, boa, M9. Ó, meteu uns tricks aí, ó. Ó, faz uns tricks, M9. Boa, vai. Dá uma bicicleta então. Nossa, esse moleque não tá nem aí, esse M9 é fera. Galera, vou jogar aqui, o M9 vai meter um voleio, eu tô filmando, eu vou jogar com a mão. Olha lá. M9, moleque. Boa, com ele não tem essa não, toca M9. É fera, moleque. Boa. Ó, agora ele vai dar uma bicicleta, ele vai jogar com a mão, sim, vai dar uma bicicleta pro gol, vai. Vai, moleque, vai, M9. Vai. Isso, treinando, vai, não tem problema, vai. Meteu pro alto, ó. Nossa. Esse cara é fera, toca aí. Você é fera, jogador. Boa. Vem cá, seu olho tá bonito aqui, deixa eu ver. Olha pra mim aqui, seu olho aqui no sol, assim, quando o sol tá bonito, tá meio Olha pra lá pro sol. Deixa eu ver, abre o olho. Porra.
Igual a madrinha Alessandra fala. Tá verde, folha seca.